aqui, tá segurando as coisas, fazendo um monte de coisa. Só essas coisas, você não consegue jogar. Fica segurando as coisas, fazendo as coisas. Você não consegue focar no que tá fazendo. Vamos, vamos, vamos. Mas era pra ter amarrado em casa, quando você chegou aqui, né? Aqui é pra amarrar aí.